sou Funk Man. Tudo pronto, separado para montagem. Então, agora, depois de tudo colado, refilado, chegou ao ponto de montagem. Eu começo primeiro montando as caixas dos armários. E depois, para poder colocar o fundo, eu meço de novo e corto o fundo de todas elas. Começar a montar as caixas. Eu começo a montar na ordem do projeto, para mim não me perder no que eu estou fazendo aqui. Então a primeira caixa que eu vou montar vai ser a de cima do exaustor. Como nesse caso as laterais vão ser parafusadas nas bases, eu gosto de fazer um furo antecipado aqui, não furo direto. Furo com uma broquinha 4mm aqui. Dando um certo ângulozinho, já que ela vai entrar aqui com um certo ângulo. Então eu dou um certo ângulozinho aqui no caso da furação. Um ângulo para fora. Eu fiz uma marcaçãozinha aqui com o lápis de 0,5 cm para saber que não... Como só é 15mm ali, a grossura aqui fica só 1cm, ou 10mm, tem que fazer essa marcaçãozinha. Esse lado vai ficar para dentro, esse lado é o de fora. Então, dou uma escariada para a outra. Aqui eu vou dar um furo na hora de montar com a broca de 2mm para o MDF não ter perigo de rachar. Para fazer essa montagem dessas caixas, como elas têm esse rebaixo aqui, aqui é MDF cru e vai ser o topo colocado aqui. Aqui, como o MDF da lateral é melamínico, praticamente não vai adiantar a cola, mas aqui no topo ela vai colar. Então, quando a gente fizer a parafusar aqui, vai ficar bem colado. Depois que secar, óbvio. Agora que eu fui usar a minha cola aqui, como o outro que eu tinha era de outra marca, não deu certo a mesma tampinha. Vou ter que fazer uma tampinha. Algumas pessoas me perguntaram como é que era esse bico. Eu pego praticamente... Então, somente eu pego um desses daqui que vem nesse tubo de silicone, faço o buraco aqui e colo com Durepox, ou Massa Epox. Espero um pouquinho ela secar e já dá para usar como aplicador de cola aqui. Vou fazer isso aqui para poder montar isso aí. Então, meu mecanismo já está... feito aqui. Vamos para a montagem da caixa. Parafuso 35 por 35. Thank you.
O meu está montado. Eu não acredito em armário que, não, que vai ficar montado definitivo, que não seja um armário que eu tenho que desmontar aqui para levar para o cliente, sem ser colado. Então, por isso que eu sempre dou um jeito de fazer de algum modo que eu possa colar esse armário. Daí, a hora que secar essa cola aqui, isso aqui fica muito firme. Aqui neste armário, que é o em cima da pia, eu ainda tenho que colocar aqui uma prateleira que vai ser fixa, porque ela vai ser a prateleira onde vai funcionar a porta basculante aqui, né? Então, o que que acontece? Eu faço sempre duas madeiras que vão me auxiliar aqui na montagem. Eu, no caso, usei aqui dois retalhos de connect. Aquele MDF que você tem lá que serviu de retalho, porque já fica meio torto, meio comprometido. Eu sempre guardo para essas ocasiões assim. E esse daqui vai servir para o outro armário também, que tem o mesmo caso e a mesma medida. Mas eu sempre vou dar uma coladinha. Então agora aqui nesse caso eu vou usar esta cola aqui para... Porque se eu parafusar com o movimento da porta basculante, acaba afrouxando. Então por isso que eu sempre faço com uma colinha. Então aqui na hora de fixar essas prateleiras desse tipo que são fixas, é sempre bom dar uma olhada no empenamento dela. Que ela sempre tem um pouquinho, coisa mínima. Mas a parte onde eu fiz a marcação, ela tá, tem que ser para cima. Porque ela está levemente entortada aqui, ó, abaloada, nesse sentido aqui. Então eu coloco assim, porque com o peso das coisas que estão sendo colocadas aqui, acaba dando uma selada. Esse fundo vai ser parafusado aqui nessa prateleira, quando ela estiver lá. Então vai dar mais resistência ainda. O que eu passo de cola aqui é só um filetinho, só para não ficar mexendo. Essa cola aqui ela é bicomponente, mas eu não uso o componente de secagem, porque ele me atrapalharia. Ele ia fazer secar rápido demais, ela ia ficar dura ali, só ia atrapalhar. Então, no caso, ela vai acabar secando, mas vai demorar mais, que é o que eu preciso aqui. Para não ter problema, por isso que eu faço as madeirinhas, eu posso forçar aqui e não chega a encostar a cola. A melar aqui do lado, assim não suja. Daí agora só dá uns parafusadinhos aqui.
só, dessa maneira até tem como dar uma batidinha. Ela vai mexer por enquanto. Já em seguida dela já cola e mexe mais. Eu guardo pro com esse, que os armários que compõem a parte de cima estão todos montados.